Recentemente se concluiu o processo para asignar 20 notárias públicas ao Estado, por o que organizações civis solicitaram por meio de um pronunciamento que se reigam transparentes as asignações pendentes. Este pronunciamento foi firmado por Coparmex Jalisco, é o Conselho de Câmaras Industriais do Estado, é o Conselho Agropecuário, la Barra Mexicana de Abogados Capítulos Jalisco, la Câmara de Comércio de Guadalajara y é o Conselho Mexicano de Comércio Exterior de Occidente. E ao comunicado se notifica que se há visto que é o processo para entregar las fiats notarioses objeto de interrogantes por parte de la opinião pública enquanto a la legitimidade de algunos de los recém nombrados y sobre la transferência del processo. Conocemos sobre este indicador en https://t.co/kth1news7hfs. De acordo com o comunicado, abonado a esta situação é o hecho de que o processo será levado a cabo em la semana posterior à la jornada eleitoral a nível local, estatal e federal muito cerca do final do sexenio, em uma desafortunada prática de designar a los nuevos notários públicos à la conclusão de cada período governamental. Asimismo, las organizações civis que firmaram solicitam que los otorgamentos de las notarias sean para los que cumprem com los requerimentos, pero também para los que estão melhor preparados desde um ponto de vista técnico, jurídico e ético. Em ao texto plantem perguntas como, aprovaram los melhores, tuvo alguno de los aspirantes acesso ao exame, foi relevante para aprovar o eto de algum cargo ostentado é o parentesco com algum personagem político, deveria existir alguma proibição para que alguns funcionários ou parentes de estos o de quienes organizam o exame puedan ser examinados, entre los nuevos notários que aparecem em lista estão, é o ex-secretário-general de governo, Fernando Guzman, é o ex-deputado priista Roberto Mendoza Cardenas, Eugênio Ruiz Uribe, hijo do ex-alcalde de Guadalajara, Eugênio Ruiz Orozco. Em la lista também está o hijo do senador priista com licencia, Arturo Zamora, Ângel Zamora Estrada, Marta Glória Gomes Hernandes, Subsecretaria de Assuntos Jurídicos de la Secretaria-General de Governo y Luiz Gerardo Sandoval Fernandes, primo do governador. Com informação de informador, anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Power de by Facebook Comments.